Eu sou Meire Cristina Friolo de Oliveira, fotógrafa, técnica de laboratório de fotografia e terapeuta ocupacional. Quem acha que para fotografar basta ter uma máquina nas mãos e sair por aí disparando clique por todos os lados está bem enganado. Fotografar é uma arte. E como arte também tem suas técnicas. Um professor de fotografia é responsável por ensinar esses recursos técnicos. Porém, o espaço de trabalho do mestre só funciona porque existe a figura do técnico de laboratório de fotografia. Primeiramente é cuidar do laboratório, né? Como todas as suas estruturas, seus equipamentos, e auxiliar o professor e os alunos. No quê? Eu preparo as químicas, né? Controlo os materiais, faço as listas para compra, requisição para compra. No estúdio de fotografia também, auxilio os alunos, arrumo a iluminação, mantenho o laboratório funcionando. Não basta gostar de fotografar para ingressar nessa carreira. Alguns cursos são necessários. Aí é um pouco complicado, principalmente na parte da fotografia analógica, né? Não tem um curso específico. Hoje em dia tem no Senac o curso de fotografia. Eu não sei te informar se entra essa parte de laboratório, mas eu acredito que sim. E, por exemplo, no meu caso, eu fiz curso de fotografia no Senac, aí fui convidada a trabalhar com um professor que tinha uma loja de fotografia. Aí lá sim que eu fui aprender tudo sobre laboratório. Reveladores, interruptores, fixadores e etc. Em meio a tantos produtos químicos, o profissional tem que tomar alguns cuidados. A gente trabalha com alguns produtos um pouco forte assim, né? De odor principalmente. Então é necessário que o laboratório contenha um exaustor e acho que praticamente é isso. E também um choque de luz, que você sai do escuro para o claro. É sempre bom você estar usando um óculos escuro quando você for sair do escuro para a claridade. A chegada da fotografia digital alterou bastante a indústria fotográfica. Será que essa diferença também já chegou até os laboratórios? Alterou bastante, né? E alterou principalmente no interesse dos alunos, tá? Porque antigamente os alunos, parece que o interesse era maior na fotografia digital, na fotografia analógica. Por quê? Porque eles ficavam mais interessados no laboratório, de estar fazendo as suas próprias fotos. E agora, esses alunos que já entram com a digital, eles vão para o laboratório, mas a concepção de laboratório para eles já é outra. Já não tem tanto interesse quanto os alunos anteriores, antes da chegada da digital com toda essa força. E a mudança, sim, então diminuiu a frequência dos alunos no laboratório, tá? E aumentou no estúdio. Então houve essa inversão. O pessoal curtia bastante o estúdio e o laboratório de fotografia. Porque eles faziam as fotos no estúdio, depois ia para o laboratório revelar o filme, ampliar as fotos. Passava por todo esse processo. Hoje em dia não, os alunos já vêm com a digital e querem só no estúdio mesmo. São raros alguns que ainda insistem em querer aprender mais profundamente o laboratório. Para mim é uma faca de dois gumes. Tá? Eu acho muito bom num certo sentido, porque assim, te dá já a expectativa, você não vai ter mais aquela expectativa de revelar a foto, porque não existe mais revelar, a foto já está ali automaticamente para você ver. Então, para você corrigir algumas imperfeições, isso, maravilha. Só que o outro lado negativo é que, por exemplo, os alunos mesmo, chega aqui no estúdio, por exemplo, já não se preocupa mais em fazer uma foto perfeita já. Assim, o enquadramento perfeito. Eles fazem, depois daí você vai corrigir. Enquadramento aqui você pode fazer assim. Ah, isso depois eu faço no Photoshop. Sendo que você já poderia estar fazendo com a máquina digital, porque você dá mais um recurso e você já está observando ali. Do que o filme de 36 poses que você tinha que fazer o filme inteiro e às vezes você salvava poucas fotos. E a outra coisa assim da digital é porque as pessoas fazem várias fotos e começa a deletar sem antes olhar certinho para ela, falar, não tá legal. E de repente nessa você acaba perdendo a tua melhor foto. Laboratórios, sala de aula, lâmpadas especiais, estúdios. Tudo isso faz parte do cotidiano de Meire. Esse daqui é o ampliador que faz as ampliações de foto. Uso negativo ainda da analógico.
Aqui é o compartimento onde você coloca o negativo. Aqui chama a parte seca do laboratório. Por que a parte seca? Porque essa é a parte seca e a outra que nós vamos conhecer depois é a parte molhada. Aqui não pode ter luz branca, porque senão estraga o papel. Então a gente só trabalha com a luz vermelha, que é uma luz de segurança. É nesse ambiente que a gente trabalha a fotografia preto e branco. Mas o negativo, para lembrar que não pode ter nem a luz vermelha, tem que ser escuridão total. Esses negativos são os alunos mesmo que saem na rua e fazem essas fotos. Depois eles vêm para o laboratório, revelam os negativos e fazem as fotos, ampliam as fotos. Aqui é a parte molhada, onde a gente vem com o papel seco da parte seca do laboratório e vai passar pelos processos molhados, revelando as fotos. Aqui no caso vai o revelador, aqui o interruptor e aqui o fixador. Aí depois ele vai para aquele sifão na lavagem.